Em homenagem ao Dia da Indústria e do Produtor Rural, comemorado em 25 de maio, a Empasa Brasil promoveu o projeto Vida Caipira da Orquestra de Violas de Nova Mutum. Realizado no estacionamento do Ginásio Municipal Lauro Imsch, o evento conta a história da viola caipira através de grandes clássicos nacionais e internacionais. O projeto é financiado por tributos federais com a participação dos músicos da Orquestra Jovem de Nova Mutum e apoio da Prefeitura Municipal. A apresentação de hoje é um evento patrocinado pela Empasa, específico com as violas em homenagem ao Dia da Indústria e do Produtor Rural. Então, essa empresa se instalou aqui em Nova Mutum e traz para a nossa comunidade, no dia de hoje, esse dia tão especial, né, esse presente aqui para a nossa comunidade, com uma belíssima apresentação com a viola caipira. O espetáculo foi dividido em quatro momentos, desde as modas raiz, como Asa Branca e Xalana, passando por Menino da Porteira e Chico Mineiro, e encerrando com clássicos do rock, blues e jazz, todos executados por meio da viola. Toda vez que eu viajava pela estrada de Ouro Fino. O presente para o público foi a presença da dupla Felipe Ferrari, que participou das apresentações. Conversamos com a dupla, que fala o sentimento de poder se apresentar mais uma vez em Nova Mutum e participar deste projeto. Muito bom estar aqui em Nova Mutum mais uma vez e hoje nesse projeto fantástico, né? Que é o projeto da viola Vida Caipira, nessa orquestra que eu já tive o prazer de assistir tocando, né? Apresentei para o meu parceiro Felipe, olha só como os meninos são muito bons. E recebemos o convite, né, do Maestro Edmar, né, através da Empasa, que é a grande patrocinadora deste evento, né? Parabéns à Empasa por estar colaborando e apoiando, né, a viola caipira aí por todo o Brasil, né? Então, para nós é uma satisfação poder participar desse evento fantástico aqui em Mutum. Felipe fala do sentimento em poder homenagear o produtor e também a indústria nesse evento. Para a gente é um privilégio muito grande, né? Nós que trabalhamos muito aqui no estado do Mato Grosso, temos todo um contato com o produtor rural, com todas as indústrias daqui. Somos patrocinados por várias indústrias aqui do estado. Então, para a gente é um motivo de alegria. E outra, participar desse projeto, para nós, é voltar às raízes, né? Porque nós fomos criados ouvindo a viola, ouvindo moda caipira. Então, estamos muito felizes de participar desse projeto.